Agora eu vou falar de milhares de peixes que foram encontrados mortos na Lagoa Vermelha, em Saquarema. Segundo o INEI, um desequilíbrio marinho pode ter ocasionado essas mortes. É o que o Radar Calisto vai trazer pra gente agora. Que cenário triste é esse, hein, Radar? Demais, Ana Paula. Nossa equipe de reportagem esteve mais cedo lá na Lagoa Vermelha, que fica ali no limite dos municípios de Saquarema e Araruama, aqui na região dos lagos. E, de fato, a imagem ela é muito forte, bastante impactante. E a gente mostra para o pessoal de casa agora poder acompanhar como está, neste momento, o cenário da Lagoa Vermelha. Lagoa Vermelha ali fica bem próximo da Praia de Maçambaba e, do outro lado, fica a Laguna de Araruama. Mas, apesar de estar bem próxima, Ana Paula, desses dessa praia lagunar e da praia oceânica, ela não faz parte da Laguna de Araruama, isso segundo o INEA, que é o Instituto Estadual do Ambiente. Como eu disse, nossa equipe de reportagem esteve mais cedo lá, acompanhamos de perto, vimos de perto muitos peixes mortos de várias espécies, Ana Paula. Para acessar esse local é preciso ir a pé, andar por volta de 30 minutos, porque fica uma área bem afastada e essa área ela fica dentro do Parque Estadual da Costa do Sol de Maçambaba, ou seja, é uma área restrita, é uma reserva extrativista monitorada por esse órgão. Inclusive, com essa imagem que vocês estão vendo, né, despertou-se a atenção de muitas pessoas, tanto moradores quanto também autoridades. Ativistas ambientais também, que estiveram ali próximo, presenciando tudo isso, acompanhando de perto, inclusive conversou com a gente mais cedo para falar um pouco a respeito dessa cena lamentável que a gente está acompanhando agora. A gente conversou, Ana Paula, com Henrique Oliveira, que é ativista socioambiental. Ele falou um pouco mais a respeito desse cenário. Vamos ouvir o que, é que ele disse. A gente entende, né, que o que aconteceu aqui foi algo incomum. E necessário seria, né, uma visita de perícia técnica no local para fazer uma análise das condições de todo o ambiente, para poder identificar, de fato, o que aconteceu aqui. Ana Paula, a gente procurou o INEA, que é o responsável pelo monitoramento da Lagoa Vermelha. O INEA emitiu uma nota informando que está acompanhando essa mortandade de peixes, Ana Paula, e também disse que as causas prováveis dessa mortandade muito tem a ver por conta dos dias chuvosos que tivemos nos últimos dias, seguidos com dias quentes. Isso teria ali afetado, de uma certa forma, o equilíbrio marinho daquela região, que fez com que os peixes viessem a óbito. Moradores questionam que ali há uma saída de esgoto e que isso também poderia ter causado essa situação. Já pescadores da região informam que, por conta dessas chuvas recentes, lá a Lagoa Vermelha, que é muito hipersalina, né, a água é muito salgada, isso pode ter ocasionado também a morte dos peixes. Dito isto, não temos ainda uma informação verídica, oficial, técnica, do que de fato causou a morte desses peixes. O INEA, como eu disse, segue monitorando, acompanhando, e assim que tiver uma resposta a respeito, a gente atualiza a nossa audiência. Ana? E as imagens aí do Marcos Teixeira, o drone, as imagens dele, a gente consegue ter uma noção, né, da mortandade, de quantos peixes ficaram aí, né, submersos na lagoa. A gente está vendo realmente, é um cenário muito triste, mas vamos aguardar. Já que o INEA está aí nessa investigação, já está nessa apuração, é importante saber o que de fato aconteceu, né, para que a gente tenha aí essa certeza.